Нет, помнишь, Бог, мы это помнишь, все заходим, сам, да? Pode deixar. Ah, muito obrigada. Leve as malas. Obrigada. Vai conseguir? Uhum. Obrigada. O senhor é mesmo um cavalheiro. Tão gentil em me ajudar. Eu pensei que não fosse conseguir. Algum problema que eu possa ajudar? Não. Vamos embora! Vamos! Isso. Vamos sair daqui! Vamos embora! O que você vai fazer? Levanta! Vamos! Aí, por favor! Cala essa boca! Cala a boca! Quieto aí! Quieto aí! Eu mandei você ficar quieto! Meu bebê! Fique abaixado, ele está bem! Quieto aí, rapaz! Quieto! Quieto! Milagre. Presta atenção, Nés. Eu e o guarda-livros vamos dar o fora daqui. Está entendendo? Eu vou dar o fora daqui. Então ele morre. Por quê? Ele morre e vocês ficam sem nada. Você tem 5 segundos para se decidir, Nés. Eu vou falar. Eu falo o que vocês quiserem. Cala a boca. Eu falo o que vocês quiserem. Eu não estou brincando, né? Esse cara é louco, me livrem dele, eu falo o que vocês quiserem, eu falo! Está com ele? Estou, sim. Oh!
Façam ele parar. Atire. 2. Thank you.